Nessa posição aí, pega o risco do para-brisa, pega o... Provavelmente deve estar pegando aí o teto do carro. É, pessoal, tentando fazer um vídeo calado, mas não tem jeito não. Aí também tem uma turma aí que fala uns vídeos que não fala nada, né? Então é dessa forma que a galera faz os vídeos aí, não fala pra onde estão indo, não tem data, não tem início, nem meio, nem fim, né? Aqui nesse caso, eu tô emendando os vídeos, que tá ficando tudo pequenininho. E nós estamos depois de Jequié, sentido Feira de Santana, Bahia. A hora tá na câmera, não precisa falar. E as imagens também não precisa explicar nada. O áudio não fica bom, porque o microfone no 1113 captura tudo ao microfone. Pega todo o áudio. Pierre tá ali, ó, na pegada, dando um joinha. Acenda a luz aí, Pierre, pra ver se pega melhor ainda. Aí, agora pegou. Pode apagar. Quem viu, viu. Quem não viu, pode apagar aí. E essa câmera eu conecto ela em qualquer lugar que eu quiser aqui. Nessa posição aí, pega o risco do para-brisa, pega o... Provavelmente deve estar pegando aí o teto do carro um pouco e o painel com a bagunça nossa aqui.
É fio demais aqui espalhado. Mas ó, o GPS está conectado do meu lado direito. E no painel da direção tá lá o local onde ele está conectado. Aí o celular que o BR está usando ali como guia, né, segunda opção, tá conectado aqui onde tá essa luz azul acesa. E o carregador da bateria também conectado onde tá essa luz acesa aqui. Tá carregando a bateria da câmera, que tá amarrado já com elástico faz tempo, né? Que essa minha câmera não carrega diretamente ela, que deu defeito faz tempo também. E eu mantenho gravando com ela porque eu acho a imagem dela melhor do que da outra câmera. Aí então por causa, o dia amanhecendo, nós seguindo viagem, tudo certo. O carro à noite responde bem. O problema do alternador nós ficamos empalhados, já falei em outros vídeos aí, mas graças a Deus resolveu. Tá aí o alternador funcionando. Não sei quanto tempo vai durar, porque eu tinha pago pro cara fazer um trampo pra mim lá em São Paulo, a elétrica do Pedro lá. Ele já tinha mexido nesse alternador, acho que pela segunda vez. Primeira vez ele fez, não sei o que aconteceu, quebrou a base. Foi pedido de uso. Levei lá, paguei mais de R$250 pela uma base nova, colocou. Aí fez, trocou o retentor, olha, trocou o rolamento, beleza. Aí nós fizemos aquela viagem para Paraíba, rodei por lá, né? E 7,5 por lá. E aí vim pra cá, apresentou um barulho, folga no rolamento, tirei e levei lá. Há 11 dias atrás mais ou menos. 8 dias de 10 dias mais ou menos de funcionamento. Quando ele fez eu já mandei o vídeo para ele logo, ficou o mesmo barulho. Aí, se ele nem viu a mensagem, acho que foi a patroa dele, não respondeu. E aí quando foi ontem à noite, deu pau ali na divisa de Minas com Bahia. E aí fiquei empaiado outro dia todinho pro cara descobrir o defeito. Rapaz, já tava desanimado, viu? Se fosse pertinho de casa eu tinha voltado pra casa ontem a pé, porque é longe. Divisa de Bahia pra São Paulo ou pra Paraíba tem chão ainda. Mas graças a Deus mexeu, saímos de lá essa noite. Rodei poucos km, paremos 77 km. Paremos e dormimos, saímos agora de 2 horas da manhã, 2 e pouco. E é isso. Aqui tá pro carro. Vou fazer um outro vídeo ainda. O Pierre falando a respeito da viagem, viu? Nós vamos falar de outro vídeo. Descendo as serras aqui. Próxima cidade acho que é Milagre. Acho não, é Milagre. Bora! Fui! Segura a serra aqui. Milagre, Bahia.
pesado, hein? Ah, mas não tá frio, ó. Ele tá... Não, aquele lá, aquele. Ah, aquele lá. Esse aqui tá pesado também, ó. Olha a responsabilidade que volta. Chegou pra cá, as turbinas parecem tudo igual. Tá daqui ali, ó. É pro encostamento.